vamos comer aqui, né? Estão pedindo uma comida. A gente foi pro aquário, como vocês viram, né? Gente, a gente ficou era triste, porque os peixes estavam se escondendo dos outros. A gente comprou um terço. Tá, mostra aí seu terço. Tira, não sai, né? Pra colocar no pescoço. E eu comprei uma pulseirinha que vem 4, 6, 7. Aqui, ó, primeiro. O primeiro é aqui, ó. Amo, amo Jesus. E o segundo é confiança. Aí eu comprei só um kit de pulseira e eu e o Caio a gente só usou. Aí é isso, a gente vai comer, não sei que horas. 11h19, gente. É 11h19. Aí a gente vai dar um olhinho mais um pouco. E é isso. Eu falo mais com vocês.
said you would come back, then just close the door. Now I spend my days thinking that you're gone, and telling myself that I can move on. Sometimes a flat of your voice just kicks in, reminding me I don't have the strength deep in. You fucked me up so bad, look at what you did. Now I just collect the pieces of what is left. Now you run up to her, saying that our love is done, and embrace her in your arms when it's cold at night. And I stand right here, smoking up my cigarette, hoping that a little warm up myself inside. You left me broke, all the times we talked for hours. You left me broke, you said you would come back, then just close the door. Now I spend my days thinking. Então, mozinhos, tá aqui o nosso quarto, né, que a gente ficou, né. Não deu pra gravar quando a gente chegou, porque a gente chegou muito cansado, né, mamãe? Sim, tomamos banho, comemos alguma coisa e dormimos. É. E aqui, ó, o quarto. Caraca, eu gostei demais, é muito bonito. Confortável. É, confortável. Tem pano ali que já tá ali, a gente dobrou essas coisas. Tem Figobra. A gente guardando essas coisas. A gente vai fazer um tour bem rapidinho aqui, porque a gente já tá de saída pra missa. É. Aí tem três camas. Aí pra missa. Aí a gente ajuntou aqui a cama do cá, porque pra ele não cai. Aí tem um banheiro aqui. É, aqui. É pequeno, mas é bom. Tem coisa pra calor e frio. É, que é o chuveiro elétrico. Agora a gente vai pra missa, né, amor? É. Ah, peraí, gente. Eu adorei isso aqui, ó. Negócio cartão. A gente, ó, tira. A gente tira e desliga. Mas acho que demora, será? É, tem um tempinho. É. Ah, tem um tempo. Que aí a gente tira e desliga. Aí a gente tem que colocar aqui de novo pra coisar. Bora pra missa? Vai. Gente, as luzes se ligam sozinhas ali, ó. Elas se ligam sozinhas. E se ligam sozinhas também. Isso é muito legal, gente. Agora estamos levando a nossa.
voltamos e já estamos indo embora, né, mamãe? Sim. Caminho saindo de volta. Agora. É, saindo agora de volta para casa. E é isso, a mamãe grava um pouco, né, mamãe? É, saiu gravando aí um pouquinho. A gente, é. Nossas pernas estavam tudo... Ai, gente, tá olha o que a gente comprou. A gente comprou 4 blusas do Flamengo. 2 rosa e 2 dessa aqui, ó. De treino. Eu não sei se eu falei pra vocês, né? Mas eu comprei um cristalzinho, né? Agora no, na feira. Né, mamãe? Na feira. Aí eu comprei um cristalzinho. Ó. Aí eu comprei também um terço. É terço, né? Que fala. Um terço. Tinha um que, caraca, que eu me apaixonei. Mas não coube, né? Tá mandando ir por ali, por não. Cima. E eu comprei umas pulseirinhas, que o cara também tá. Uhum. Eu dei 2, uma pra mamãe e uma pra papai. Aí agora, vamos descansar as pernas, porque a gente andou bastante, né, mamãe? Sim, muito. Porque aqui tudo tem que ir andando pra conhecer as coisas. E tem coisa que a gente não vimos também, mas... Mas isso é bom, propósito pra 20 novo, né? Aí, então vamos lá, né? Vamos pra casa. Amanhã tem escola, né, baby? Oi? Amanhã tem escola. Cá tava muito cansado, com certeza. Com certeza a gente vai dormir na viagem. E é isso. Até já. Então, amorzinhos, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Amorzinhos, a gente não gravou muito porque o celular estava descarregado, né, mamãe? Na volta. É, na volta. E o que deu, a gente gravou aí, né? É. Amorzinhos, a gente passou pelo um carro, né, que tinha sofrido acidente, essas coisas. Aí tava muito trânsito, aí a gente demorou demais. Passou quase 1 hora, tipo, parado assim no trânsito. Tava muita neblina também, né? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, cliquem em gostei. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal pra fazer parte da sua família, tá bom, moças? E a gente gostou demais. E eu acho que a gente vai voltar, né, mamãe? Se Deus quiser. É, e é isso. Obrigada, mozinhos. Tchau, tchau.